Família, salve para o canal, salve primo, mais um Dizal, moleque. Temos aqui mais um vídeo agora, moleque, para vocês que querem que a moto fique com ronco mais massa, mas não querem trocar ponteira. Então vou trazer um vídeo com vocês para mostrar como como fazer sua moto roncar mais sem trocar a ponteira. Então vamos ao primeiro passo, né? Primeiro tira essa tampa aqui, ó, a tampa do que fica tapando o filtro da moto de vocês. Tira essa tampa aqui. Tirou a tampa aqui, ó. Bota para um lado e tira essa tampa aqui do filtro. Essa tampa, o primeiro afrouxar que tava afrouxando. Tira os parafusos, ó. Tirei dois aqui já. Vou pausar o vídeo que quando eu terminar de tirar, eu volto a gravar. Falou? Agora eu vou mostrar a vocês como que tá o ronco da moto original, assim, sem nada. Ó, a moto tá com desse jeito. Agora eu vou tirar aqui pra vocês como que vai ficar. Como que vai ficar o ronco, vocês viram. Tá, afrouxou todos os parafusos que tem aqui, ó. Tira a tampa. Tirou a tampa. Vai ter o filtro aqui, ó. Vocês tiram. Tem uma pouquinho ali pra vocês verem. Lógico aquela pouquinho. Eu tô na XTZ aqui, mas vai dar em qualquer moto que você tiver aí, vai ficar sem igual. Só tirar o filtro ali, já era. Tira esse aqui, se não quer tirar, não precisa tirar, né? Mas é melhor que chega a perder essa bosta aqui, já era. Tira aqui. Ui. Tira essa aqui, ó. Tira isso aqui. Agora vocês vão ver como vai ficar o ronco da moto, cara. Ó. Esse leva, muda bastante o ronco, né? Fica bem massinha, assim. Tá ali só, tirou ali tampa, pega a tampa e tampa aqui, ó. Não bota aquela outra tampa aqui. Bota só a tampa da lateral aqui mesmo. Colocou aqui, tampou ali, apertou e apertado, já é. Só acelerar, moleque. Aí você me pergunta, não faz mal alguma coisa assim, não estraga? Cara, eu não vou dizer que não faz mal, porque faz mal sim, né, mas eu não ando direto com coisa assim. Anda, se você for fazer assim, tira, mas não ande direto, tipo, andar direto, tirar isso aí e não andar nunca mais, não. Tem que colocar, não, coisa que não faz mal assim. Mas não é coisa também que eu digo que vai sair o motor, que vai estragar tudo, né? É mínimas coisas, cara, não dá. Fique tranquilo, só tirar aí e falou, galera. É isso aí. Só ligar de novo que vocês viram, moleque. Mas então é isso, galera. Vai deixando um like, se inscrevendo no canal. E logo mais tem com mais vídeo. Salve pra vocês que eu não tô fazendo mais vídeo, né? Com a minha mesmo. Essa aqui não é minha, essa aqui é do pai, né? Eu não tô fazendo mais vídeo com a minha, que eu tirei o motor dela, mandei arrumar, né? Mas logo mais vai tá vindo. Vai tá vindo com tudo, moleque. Vai tá vindo com o motor 240 cilindrada agora. De 200 faz 240. Pistão da CRF, comando da CRF. Tudo novinho, moleque. Tudo CRF, mas um pouquinho mexidinho ainda, tá? Então vai logo dando like, inscrevendo no canal e logo mais tem algum mais vídeo. É isso aí, falou, valeu. Fui!